Argentina. Bem-vindos a mais um vídeo de ASMR. Este muito, muito focado em simplesmente relaxamento. Não é tão visual. Por isso segue mais a minha voz, as minhas palavras, os sons que eu vou recriar este microfone para conseguir descansar o máximo possível, relaxar o máximo possível, eliminar essa ansiedade o máximo possível. Por isso, põe-te numa posição descansada, relaxada e relaxa comigo. Não esqueças de subscrever.